Amigo, cheguei à conclusão que o Internacional é o clube mais querido, é o clube mais popular do Brasil. É o clube do povo, realmente, o Internacional, como diz o seu próprio hino. Vamos observar aqui algumas histórias, alguns fatos, algumas verdades acontecidas envolvendo o Esporte Clube Internacional que confirmam esta identidade do Internacional com o povo. Antes de apresentar dois ou três fatos, duas ou três verdades, eu gostaria de fazer um pedido. Dá um like, ativa o sininho, te inscreve no canal, venha pra cá. Venha pra cá. Vamos compartilhar o canal com os teus amigos. Eu sou o Darcy Filho. O Internacional, ao longo da sua história, tem dado demonstrações de popularidade, de ser o clube do povo. Ser o grande clube do povo e agora também no Brasil, pelos exemplos que eu vou citar, porque são exemplos inéditos da história de clubes de futebol. Veja, por exemplo, o Internacional contratou para o seu departamento de marketing o Jorge Avancini, que é um homem do ramo, mexe com esta área como poucos. Ele fez um belíssimo trabalho anteriormente no Internacional, saiu, foi para o Bahia, repetiu o trabalho e agora retorna para o Inter, para dar uma recuperada nesse setor do Esporte Clube Internacional, no setor de marketing. E há uma previsão aí que saia de pouco mais de 100 mil sócios hoje para 200, o que é perfeitamente aceitável, porque o Internacional, inclusive, nesta questão de sócio, foi pioneiro quando um de seus associados, ele acabou filiando ao Internacional um cãozinho e ganhou uma categoria especial, criou, isso é criatividade, isso é uma forma a mais de oferecer, de contribuir financeiramente com o clube, e isso é popularidade. Está de parabéns o Internacional, estão de parabéns os seus sócios. O Internacional também dá um outro tipo de grandeza do seu torcedor, do seu torcedor. O Delcir Sonda, por exemplo, que sempre ajudou o Internacional na contratação de atletas, teve participação na vinda do D'Alessandro, por exemplo, vou ficar só nesse, houve mais, mas vou deixar somente o D'Alessandro. Sei que chegou uma quantia significativa de contribuições ao Internacional no valor de 25 milhões de reais. O que fez? Ele fez uma doação deste valor para o Internacional em nome da recuperação do clube, porque acreditava naqueles dirigentes do momento. O Internacional era presidido por Marcelo Medeiros. Ele fez uma doação de 25 milhões de reais. Clube que tem no seu torcedor uma paixão incontida, incalculável, e ele não quis contrapartida nessa doação. O Internacional é o clube do povo, não tenha dúvida. E agora, o Internacional precisava colocar o Rodinei na equipe no jogo contra o Flamengo, que acontece neste domingo no Rio de Janeiro, mas teria que pagar uma cláusula contratual de 1 milhão de reais. É aquela famosa cláusula de eu te empresto o jogador, mas você não pode jogar contra mim. Os clubes se submetem, os outros impõem esta cláusula contratual. Depois há o acerto final. E agora, o Internacional, diante desta necessidade de jogar contra o Flamengo sem o Cuesta, e se não coloca o Rodinei para jogar, o Rodinei, a defesa do Internacional ficaria enfraquecida em 50%. Em 50%. Mas, ou até mais, porque sem jogar o Moledo, veja que fica aí uma situação bastante complicada, ficaria muito complicada para o Internacional. Mas deixa por 50%. A defesa prejudicada é em 50%. O que fez o seu associado, eu anotei o nome do homem aqui, é Elusmar Maggi Schaefer, de Cuiabá. Ele pegou 1 milhão de reais e mandou para o Internacional: olha, está aqui esse 1 milhão, não quero contrapartida, eu sou colorado, o dinheiro é para pagar o Flamengo, dar para o Flamengo, e escale o Rodinei, deixe o Abel escalar o Rodinei neste jogo contra o Flamengo domingo, para que o Inter saia campeão do Brasil. Olha, o Internacional, sem dúvida, é o clube do povo. Um abraço.